Continuando então a nossa explicação sobre o carburador, agora a gente vai ver o carburador propriamente dito, ok? Então, para a gente ter acesso ao carburador, o que a gente faz? A gente tira os parafusos que preenchem ele, né? Tiramos o parafuso. A gente vai ter acesso a uma outra membrana, que a gente chama membrana do carburador. Muita gente chama essa membrana de diafragma, tá? Também não tá errado em falar em diafragma, tá? Então a gente tira essa membrana, né? Tiramos essa membrana. A gente vai ver que ela tem uma estrutura metálica no seu centro e no centro dessa estrutura metálica existe um pino, né? Que é esse pino aqui, que é o pino do diafragma, ok? Depois a gente vai falar um pouquinho mais sobre diafragma, né? Vamos deixar ele aqui do lado. Vamos entender a parte do carburador que a gente teve o acesso agora. Bom, vamos explicar o processo, como entra o combustível aqui dentro dessa região, que é a região do carburador. Como foi falado anteriormente, o combustível, repetindo, né? A membrana da bomba é sem movimento, o combustível ele entra por aqui, né? Entra pelo nípel da entrada, onde é engatada a mangueira de combustível, faz um baita de um retorno aqui dentro, o combustível fica alojado aqui dentro, a membrana desce e empurra esse combustível aqui por dentro e ele cai no alojamento do filtro. Esse combustível passa por esse alojamento do filtro através de um canal interno e ele fica pronto para entrar aonde? Dentro do alojamento do carburador. Porém, existe um detalhe, pessoal. Esse combustível que está dentro do canal, desse canal aqui, para ele entrar dentro do carburador, ele precisa passar pela ponta da agulha de combustível, que é essa peça aqui que a gente está vendo aqui, tá? Se a gente olhar essa agulha nesse momento, a agulha está para baixo e ela está vedando a entrada de combustível aqui para dentro, ok? Então o que acontece, pessoal? Aqui nós temos a agulha tem contato com uma peça chamada balancinho do carburador. Então o que acontece? Essa parte do pino aqui, ó, que a gente está vendo aqui, ela tem contato direto com o balancinho, que é um tipo de uma gangorra. Então, devido à variação de pressão aqui dentro, tá? Essa ponta do balancinho vai bater no balancinho, a ponta do pino do diafragma vai bater no balancinho, vai fazer com que esse balancinho abaixe, e nesse momento que o balancinho abaixa, a gente percebe que a agulha ela se movimenta, a agulha de combustível aqui, pessoal, ó, vai se movimentar, ela vai subir, tá? Quando essa agulha subir, ela vai liberar a entrada de combustível para dentro desse alojamento aqui, que a gente chama alojamento do combustível do carburador. Então, essa ponta do diafragma aqui, do pino do diafragma, bate no balancinho, levanta a agulha e faz com que encha aqui dentro de combustível. E esse combustível vem da onde? Vem da bomba de combustível. Já peguei algumas máquinas, pessoal, que eu coloquei uma chave de fenda assim, ó, na ponta do balancinho, e a agulha não se movimentava, a agulha estava trancada. Para a gente tirar todo esse sisteminha aqui, tirar a agulha de combustível, tirar o eixo do balancinho, tirar o balancinho, a gente tem que frouxar esse parafuso. Só que a gente tem que ter um cuidado muito grande, porque aqui embaixo, tá? Embaixo do balancinho, nessa região aqui na ponta da agulha, pessoal, vamos ver se a gente consegue colocar aqui para vocês verem melhor. Opa. Aqui embaixo, ó, existe uma mola. Então a gente tem que cuidar, sempre quando for frouxar esse parafuso,
né? Nesse sentido aqui, ó. Botar o dedo aqui em cima do balancinho para que essa mola não voa longe, tá? Ela não tem costume de soltar para um lugar muito longe. Mas é bom a gente ter sempre esse cuidado. Então, sempre colocar a mão aqui para tirar essa peça. Então, como eu falei para vocês, já peguei máquinas que a agulha não se movimentava. Eu batia assim, ó, no balancinho e ele não levantava. Então, ou seja, a agulha estava trancada. E geralmente a agulha pode trancar ela fechada, como assim, ou ela pode trancar assim, ó, aberta. Principalmente, pessoal, se quando tu levou na oficina, o mecânico abriu a parte da bomba e tirou a peneirinha e deixou sem o filtro. Aí vai entrar sujeira e vai trancar a agulha. Outro motivo de trancar a agulha é deixar combustível muito tempo parado dentro dessa máquina. Então, esse combustível muito tempo parado nessa máquina pode trancar a agulha, ou aberta ou fechada, tá? Então, quando a gente abre a parte do carburador que a gente fala, tira a membrana, né? E depois tu tem acesso à parte interna do carburador, a gente tem que fazer esse teste aqui, ó. A gente tem que verificar se o balancinho faz com que a agulha suba e desça. Outra coisa que eu já encontrei, o balancinho travado no eixo, tá? Ou seja, ele não deixava a agulha subir nem descer. Então, automaticamente, né, para te fazer uma verificação boa, tu tem que tirar o balancinho, tirar a agulha, né? Pra gente ver se está tudo ok. Bom, então o combustível entra aqui dentro, tá? Pessoal, uma motosserra, ela dá em torno de 200 rotações por segundo, tá? Então isso aqui vai bater várias vezes aqui, tá? Quase que a gente não consegue enxergar de tão rápido que é esse movimento aqui. Ou seja, desse balancinho aqui, bater nesse pino do eixo aqui, bater nesse balancinho. Então é uma coisa muito rápida, tá? E a gente quase não percebe, ok? Quando o combustível entra aqui, tá? Ele vai ter que passar para dentro do carburador, propriamente dito, por algumas partes internas. E aí entra a primeira mística que a gente fala dos parafusos de regulagem, tá? Bom, pessoal, para facilitar o nosso entendimento, aqui, ó, nessa região aqui existe uma tampinha de metal, que é um alumíniozinho fazendo a vedação, e aqui nós temos outra tampa. Então eu tirei essas duas tampas desse carburador para facilitar o nosso entendimento, ok? Então aqui, pessoal, quando o combustível ele entra dentro desse alojamento, tá? Ele vai ter dois caminhos para percorrer. Ou vai entrar nesse furinho aqui, ou vai entrar nesse outro furo pequeno. Então, tem carburadores que tem um furo, só um. Tem outros carburadores que tem dois furos. Tem alguns carburadores que um furo é aqui e o outro é aqui embaixo, ó, bem aqui embaixo. Bem aqui assim, ó. Então varia muito o carburador, mas o sistema é mesmo, tá? Então tem carburador que tem dois furos, tem carburador que tem um furo, e tem carburador que tem esse furo aqui e um outro aqui embaixo, tá? Só para vocês terem uma ideia. Pessoal, o que acontece? Aqui, ó, nós temos um parafuso de regulagem e aqui outro. Geralmente, o pessoal pega aqui, como eu falei para vocês, que o nome do parafuso ele vai estar escrito do lado do carburador. Então, se a gente tem, olhando aqui é o parafuso H e aqui está escrito parafuso L, né? Geralmente, o que o pessoal diz? Que tanto
O parafuso L regula a gasolina e o H regula o ar. E agora eu quero que vocês pensem bem se é esse mesmo a resposta para definir esses dois parafusos, com a explicação que eu vou dar agora. Então, todo combustível que entra aqui, ou ele entra para esse furo, ou ele entra nesse furo. Quando o parafuso entra nesse furo, quem vai determinar a quantidade de combustível que flui para dentro do carburador é esse parafuso aqui, o H. Quando o combustível cai nesse outro furinho aqui, para ele ir para dentro do carburador, internamente, ele vai ter que passar pelo outro parafuso. Então, ambos os parafusos, tanto o parafuso L como o parafuso H, ele serve como um registro. A gente abre ele no sentido anti-horário e fecha no sentido horário, é como se a gente estivesse mexendo num registro. Enquanto mais a gente abrir esse registro, mais combustível deixa passar daqui de dentro para dentro do carburador. E nesse aqui, a mesma coisa. Quanto mais eu abrir ele no sentido anti-horário, mais combustível ele vai deixar passar daqui para dentro do carburador. Então, pessoal, em resumo, tanto o parafuso H como o parafuso L, tanto um como o outro, regulam a gasolina. E aqui está a prova para vocês. Se a gente for se a gente for tirar um parafuso, eu vou tirar, por exemplo, o parafuso H aqui para vocês verem, né? Então a gente vai tirar o parafuso H, ok? E aqui vocês vão ver uma ponta bem fininha desse parafuso. Então se a gente colocar ele aqui, vai direto lá naquele furinho, ó, tá? Então o combustível para passar daqui de novo para dentro do carburador tem que passar por essa ponta. Esse é o parafuso H que o pessoal, né? E se eu for tirar o L, é a mesma coisa, tá? Se eu for tirar o parafuso L, vai ser a mesma coisa, a mesma pontinha. Então, em resumo, pessoal, ambos os parafusos regulam a gasolina. Ah, Marco, mas por que dois regulando a gasolina? Aí que tá a diferença. Como a gente viu antes na apostila, o parafuso H regula o combustível na alta e o parafuso L regula o combustível na baixa e média rotação. Ok? Espero que vocês tenham entendido, né? Em seguida eu vou explicar como é que esse combustível entra, que passou pelas agulhas, os parafusos de regulagem, ele entra para dentro do motor, tá? Grande abraço.